sou a Cibele da Dente Saúde e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre bruxismo. Bruxismo é um problema muito comum que consiste em ranger ou apertar os dentes involuntariamente. Mas o que poucas pessoas sabem é que existem diferentes tipos de bruxismo. O bruxismo em vigília, ele acontece durante o dia e sua manifestação pode ser tanto ranger quanto apertar os dentes. Esse tipo de bruxismo pode estar associado a efeitos colaterais de medicamentos para tratamentos psiquiátricos, tais como o Parkinson e a ansiedade, e a um nível elevado de estresse e ansiedade. O bruxismo do sono acontece quando a pessoa está dormindo e pode manifestar tanto com o apertar dos dentes quanto o ranger. No entanto, o bruxismo do sono pode ser subdividido em dois grupos, o primário e o secundário. O primário não tem causas definidas. Sabe-se, porém, que não está ligado a transtornos psicológicos ou efeitos de medicamento. O segundo tipo, chamado secundário, está relacionado a condições clínicas do paciente. Problemas de saúde e do sono são os principais fatores que causam o bruxismo. Além disso, alguns hábitos de vida podem influenciar nessa disfunção. Fumantes, por exemplo, têm o dobro de chances de sofrer esse tipo de bruxismo. Os principais objetivos do tratamento de bruxismo são reduzir a dor, evitar danos permanentes aos dentes e reduzir o ranger ao máximo. A melhor maneira de identificar o problema é procurando um profissional que vai avaliar e identificar o tratamento correto. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha e se tiver alguma dúvida, manda no WhatsApp. Eu espero vocês e até o próximo vídeo. Um abraço!